Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos aí ao webinar do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino. Meu nome é Paulo Matos e eu vou coordenar essa atividade na data de hoje. Quero agradecer aí a presença de todos vocês. Temos mais de uma centena aí de ouvintes. Queria agradecer aos três convidados dessa noite. Em primeiro lugar, o Dr. Vitor. Dr. Vitor é neurologista, pesquisador da Memory Clinic do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino, no Rio de Janeiro. Quero agradecer também ao Dr. Lucas Schilling, que é professor adjunto de neurologia da PUC, do Rio Grande do Sul. E agradecer a Cláudia Drummond, que é fonoaudióloga e professora da UFRJ e também pesquisadora do Instituto DOR no Rio de Janeiro. Nós vamos apresentar os três palestrantes em seguida, e vocês poderão fazer as suas perguntas utilizando essa caixinha aí que vocês têm na parte de baixo da tela, escrito Q&A, Q&A, que é Question and Answers. Vocês podem postar suas perguntas, e aí nós vamos tentar, ao final da apresentação dos três professores, vamos tentar responder a essas perguntas e discutir esse tema. A APP, a Afasia Progressiva Primária, embora o título do nosso webinar é O que há de novo, a própria APP, a descrição dela formal, é relativamente recente na medicina, né? E possivelmente ela é bastante subdiagnosticada na prática clínica, né? Exceto quando o paciente está num centro mais especializado. Recentemente, esse assunto veio à tona, né, e ficou mais divulgado por conta da revelação que o ator Bruce Willis e o nosso cartunista Angeli eram portadores de afasia progressiva primária. E isso talvez suscitou mais o interesse do público geral sobre esse tema, que é extremamente importante. Então, eu queria agradecer novamente aos três apresentadores, aos ouvintes. E vou pedir então que o Dr. Vitor Calil comece a sua apresentação. Oi, certinho? Bom, muito boa noite, em primeiro lugar. Obrigado, Paulo. É um grande prazer estar aqui falando desse tema tão interessante com colegas tão renomados, tão queridos como o Lucas e a Cláudia. Nosso webinar ele é sobre o que há de novo na APP, mas eu vou começar falando sobre o que há de velho. Vou falar um pouquinho sobre história, falar brevemente sobre a história, sobre que a gente, como evoluiu esse diagnóstico, esse construto da afasia progressiva primária. Bom, é impossível a gente falar sobre a APP, sobre a história da APP, sem falar desse médico, do Dr. Marcel Mezulan. O Dr. Mezulan, ele não foi a primeira pessoa a descrever um caso de APP, mas foi quem organizou e quem primeiro formalizou esse construto. Ele é turco, é radicado nos Estados Unidos, e essa história ela começa no finalzinho da década de... Na verdade, no meio da década de 70, em 1975, quando foi fundado o Centro de Neurologia Cognitiva de Harvard no Beth Israel Medical Center. Nessa época, então, o professor Mezulan começou a perceber a chegada de alguns pacientes que tinham queixas primariamente de linguagem, sem outras alterações. Ele relata, até, inclusive, quando ele várias vezes já escreveu sobre isso, fez descrições sobre a história, que ele, no primeiro momento, até pensou que alguns desses pacientes fossem simuladores, né? Achou esquisito que tivesse uma alteração de linguagem que fosse progressiva e que tivesse características diferentes do que até então era visto, por exemplo, em afasias de origem vascular. Então, quando ele começou a ver esse acúmulo de casos pela formação de um centro de referência, ele começou a ir atrás da história, começou a ir atrás de referências antigas, de artigos antigos que falassem sobre quadros semelhantes. E o primeiro
quadro, talvez, que fale um pouquinho mais sobre um quadro de afasia, primeiro artigo, é de Arnold Peake, em 1892. Esse artigo que é sobre um paciente que tinha um quadro de afasia. Então, que ele percebeu um quadro de afasia associado à atrofia cerebral, à atrofia temporal. Mas esse caso, não, embora tenha chamado a atenção do professor Mesulão, é um caso que é considerado hoje em dia como talvez não sendo uma APP isolada, talvez com alguns componentes mnésicos associados. Então, no relato do caso de Peake, ele fala sobre 3 anos de perda de memória progressiva e também fala que esse paciente tinha alterações comportamentais muito importantes. Então, tinha uma agressividade, era um paciente que perseguia a esposa com uma faca. Então, esse caso, embora talvez seja o primeiro caso de uma afasia degenerativa, é, na verdade, um caso talvez já com componentes fisiopatológicos outros. O caso que é considerado talvez como o primeiro caso exatamente de APP, foi pesquisado na época pelo professor Mesulão, foi um caso descrito em 1893, por Paul Serieux. E nesse caso, ele fala de um caso de surdez verbal pura, como ele descreve naquela ocasião, e ele cita essa frase de que a memória e a inteligência dessa paciente estavam conservadas. Então, esse caso, sim, foi o caso que Mesulão considerou como pivotal, como o primeiro caso de APP descrito, e o caso que a gente considera também hoje em dia na literatura médica como o primeiro caso descrito de afasia progressiva primária. 4 anos depois, em 1897, essa paciente faleceu, e ela foi submetida pelo próprio Serieux e por Degerine, que é um dos maiores neurologistas da história da medicina, a uma necrópsia. Nessa necrópsia, eles observaram que essa paciente tinha uma atrofia bitemporal grave. Depois, essa paciente não foi submetida a exame anatomopatológico, e esse exame anatomopatológico mostrou perda neuronal. Não tinha na época também conhecimento, por exemplo, de achados patológicos de doença de Alzheimer, por exemplo, enfim. Então, depois que Mesulam tomou conhecimento principalmente desse caso, ele viu que existia um embasamento histórico para aquele diagnóstico que ele tinha encontrado e resolveu reunir 6 desses casos para fazer a primeira publicação, em 1982, de casos com afasia progressiva primária. Curiosamente, Mesulam chegou até a ter acesso mais tarde às lâminas dessa paciente descrita por Serieux, e ele não teve coragem de mexer na coloração das lâminas para fazer uma análise mais profunda, mas ele mesmo, dentro do que foi possível ele observar, não viu nenhum achado sugestivo de doença de Alzheimer. Bem interessante essa questão. Então, ele fez essa descrição em 1982, juntando 6 pacientes com quadro de afasia progressiva primária. Ele deu o nome naquela ocasião de uma afasia lentamente progressiva sem demência generalizada. Aqui a gente tem uma tomografia da época, uma tomografia de um desses pacientes, e que ele percebeu que esses pacientes, quase todos, tinham uma atrofia perinsular. Aqui, embora na imagem esteja do lado direito, na verdade, aqui esse lado direito dessa imagem corresponde ao lado esquerdo do cérebro. Ele percebeu, então, que esses pacientes, em sua maioria, tinham uma atrofia perinsular à esquerda. Desses 6 pacientes que foram descritos por Mesulam, no primeiro momento, 5 tinham um quadro que se assemelha um pouquinho mais, talvez, a uma afasia logopênica. Ele não descreveu nesse primeiro artigo nenhum paciente com um agramatismo importante, e um dos casos parece ter sido um caso de demência semântica. E a partir daí, a partir desse estudo do Mesulam, começaram a surgir vários relatos daí em diante sobre casos de afasia. Então, foi um conceito que, aí de meados, a partir do início dos anos 80, começou a estourar. Os casos ainda tinham vários nomes diferentes. Em 1987, o Mesulam escreve um edital, e esse edital ele propõe finalmente o nome afasia progressiva primária para esse conjunto de doenças. Em 2001, o Mesulam pela primeira vez propõe alguns critérios diagnósticos. Esses critérios diagnósticos, eles eram bem simples. Dentro do nome afasia progressiva primária, precisava ser uma afasia, então um quadro em que predominasse a perda de linguagem. Precisava ser primária, então deveria ser a principal manifestação cognitiva, não deveria ter predomínio de nenhum outro domínio cognitivo, e deveria ser progressiva, ou seja, não deveria ter um curso que não fosse estático, como, por exemplo, numa doença vascular. Mais tarde, esses critérios foram um pouquinho modificados. Então, hoje em dia, acho que o Lucas vai falar um pouquinho disso melhor do que eu até. A gente tem critérios diagnósticos que definem ainda essa questão da principal característica clínica ser a dificuldade de linguagem, e da gente ter essa perda de linguagem como
a principal causa do comprometimento funcional e que afasia predomine no início da doença, nos primeiros anos de doença, e a gente pode, depois disso, até ter outras manifestações, outras questões cognitivas, outros prejuízos cognitivos influenciando no prejuízo do paciente. Curiosamente, o Mesulam, ele chegou no primeiro momento a propor critérios em que a gente teria 2 anos de afasia até depois surgirem outras manifestações. Hoje em dia, a gente acaba não usando tanto essa denominação. Bom, e até então, esse momento, então, no início dos anos 2000, a gente ainda tinha um grande saco de gatos. Não existia uma classificação formal para os quadros de afasia progressiva primária. Já era bem conhecidas as entidades da afasia não fluente e da demência semântica, mas ainda não havia uma definição muito bem do que eram essas formas de afasia. A afasia logopênica, que foi descrita inicialmente até por Mesolan, não era um termo definido de forma clara. E aí, em 2004, a gente tem um outro artigo que é fundamental na história da APP, que foi escrito pela Maria Luiza Gurno-Tempini, em que é feita uma correlação anatomopatológica desses pacientes, anatomofisiológica, observando aí áreas de atrofia, então, utilizando ressonância magnética com volumetria, então, volumetria com voxels, e aí conseguindo, então, delimitar, enfim, 3 subtipos, que são os 3 subtipos clássicos que hoje em dia a gente define na APP, e isso então foi baseado a partir de 2004 em diante, em achados não só da avaliação neuropsicológica de linguagem, como também os achados de neuroimagem. Essa aqui é a imagem do artigo da Gorno-Tempini, e aí a partir daí também o Lucas vai falar um pouquinho melhor sobre os subtipos, mas só para a gente entender que a partir daqui que surge esse conceito. Então, os 3 subtipos clássicos são a afasia não fluente, a demência semântica na época, hoje em dia a gente não usa esse termo, utiliza mais a APP variante semântica, e a afasia logopênica, né? A doença, a afasia não progressiva, desculpa, a afasia não fluente, acometendo principalmente a região frontal, sempre à esquerda, a demência semântica, a variante semântica, pegando os polos temporais, e a logopênica acometendo a região temporal posterior, posterior, desculpa, e parietal inferior. Não vou falar muito agora sobre como são esses tipos, o Lucas deve falar sobre isso com muito mais detalhes do que eu, como eu tinha pouquinho tempo. Era basicamente isso que eu tinha para falar para vocês. Obrigado, Vitor, aí por esse panorama aí do histórico da APP. Eu queria agora pedir para o professor Lucas Schilling fazer a sua apresentação aí de como nós avaliamos o indivíduo portador de APP. Então, prazer a gente poder falar com vocês hoje aqui. Primeiro, agradecer muito esse convite, muito especial, o pessoal do Rio de Janeiro, do Instituto DOR, que faz um trabalho brilhante na área da neurociência, e fico muito feliz em poder estar com vocês essa noite, conversando sobre um tema tão importante, tão subdiagnosticado. Então, eu prometo que eu vou me ater aos 20 minutos que me cabem, e depois eu espero que, na hora das perguntas, a gente possa debater um pouco mais. Mas eu procurei estabelecer a aula repetindo algumas coisas que o Vitor colocou e introduzindo algumas coisas que a Cláudia certamente vai abordar. Então, quem gosta de futebol sabe que existe a figura do enganche, que junta as duas pontas do time. Eu acho que é o meu papel aqui hoje. Então, nós vamos falar inicialmente um pouco de aspectos introdutórios e históricos da APP, a classificação e o diagnóstico clínico desses 3 principais subtipos, a avaliação clínica, que eu vou introduzir, os principais tópicos que a gente deve buscar nessa avaliação. Obviamente, o médico, o neurologista, o psiquiatra, enfim, não tem uma formação de uma fonoaudióloga, como a Cláudia, para pormenorizar essa avaliação, mas deve conhecer esses principais domínios. Vamos entrar um pouco na neuroimagem, que tem sido fundamental na propedêutica complementar desses pacientes. E, ao final, nós vamos falar de algumas mensagens finais, e que já vou dar o spoiler, assim, a gente vai falar de quando realmente a gente pensa e faz o diagnóstico de APP e qual a evolução clínica desses pacientes a longo prazo. Então, do ponto de vista histórico, o Vitor já trouxe brilhantemente a história da descrição inicial de AMPIC, que o primeiro paciente foi Augusto Eide, que tinha uma afasia anômica e fluente, e a necrópsia pós-mortem apresentava uma atrofia frontal e temporal.
interessante ver a descrição realmente da inicial do professor Pick, colocando que a grande dificuldade era marcar da afasia. E que, às vezes, o paciente até conseguia falar demais, mas ele começava a trocar algumas palavras. Por exemplo, locomotiva, ele chamava de comolotiva, trazendo algumas dificuldades nos fonemas, enfim. Então, começando a descrever inicialmente essa doença tão rica e tão, tão difícil de se avaliar, por vezes, em consultório. Legal colocar que o nome doença de Pick não foi dada pelo Pick. Isso é interessante, pessoal. Era todos muito amigos, todos muito estudiosos. Foi uma geração que descreveu as grandes doenças da neurologia cognitiva. E foi o professor Alois Alzheimer que cunhou o termo doença de Pick. Porque ao examinar as lâminas desses pacientes, não via placas senis e nem os emaranhados neurofibrilares, mas via inclusões neuronais, que eram então os corpos de Pick, e a dilatação neuronal, as células de Pick. Daí, então, o nome, doença de Pick, que por muito e muito tempo foi a forma com que se chamou essa doença, contemplando não só a variante que comprometia a linguagem, mas também o comportamento. É, quem fez uma formação teórica na década de 70, 80, até os anos 90, certamente estudou essa doença como a doença de Pick, assim como a gente estuda a doença de Alzheimer e a doença de Parkinson, por exemplo. A descrição a gente se baseia muito hoje é do professor Marcel Mesulan, que realmente fez um trabalho fundamental, descrevendo inicialmente esses seis pacientes com uma afasia progressiva desde a década de 70, e cunhando, então, inicialmente esse termo dessa afasia lentamente progressiva, trazendo esses casos e jogando luz sobre essa doença que certamente sempre acompanhou a humanidade, mas que até esse momento não tinha um diagnóstico. Se considerava que provavelmente era algum AVC ou era uma forma puramente de demência, mas sem um construto específico como o Vitor trouxe. Então, se a gente fosse resumir essa parte numa timeline, seria que no final do século XIX, então, se teve o relato do primeiro paciente e depois o senhor também repetiu essa descrição em 93. Em 1982, um século após, o professor Mesulan traz, então, essa descrição da slowly progressive aphasia. E só na década de 90, então, que começa a se descrever a demência semântica por vários colaboradores e a afasia progressiva não fluente, por Grossman. E depois existiram outros critérios, contemplando também a questão comportamental, como, por exemplo, Manchester Lund. E mais tardiamente, em 2011, a Gorno-Tempini propõe os diagnósticos que hoje são os vigentes e que é o que a gente utiliza hoje, e que vai ser um dos focos da nossa breve apresentação. Bom, passando essa primeira parte, e que eu peço desculpas por ter sido repetitivo em relação ao Vitor, mas eu acho que isso nos ajuda a compreender melhor essa doença, a gente vai classificar e entender como é que se diagnostica essa doença. Então, a gente lembra que a afasia primária progressiva ela tem três subtipos. Ela tem a forma logopênica, mas ela tem a forma semântica e não fluente. A forma semântica e não fluente estão sob guarda-chuva da degeneração lobar frontotemporal. A degeneração lobar frontotemporal, que é um diagnóstico neuropatológico, tem diferentes fenótipos clínicos. O tipo mais conhecido é a variante comportamental, em que o paciente passa a ter dificuldades de comportamento, seja com desinibição, inadequação social, disfunção executiva, enfim. Mas o paciente pode ter a demência semântica ou a afasia primária progressiva semântica, pode ter a afasia primária progressiva não fluente ou a gramática, são sinônimos, e pode ter essas síndromes combinadas, chamadas overlap syndromes, que pode ser a PSP, que é uma forma de parkinsonismo, a síndrome córtico basal, que também é uma forma de parkinsonismo, e a forma combinada com doença do neurônio motor, combinada com a esclerose lateral amiotrófica. Aqui são pacientes que aí já recebem o diagnóstico com mais facilidade, porque tem estigmas clínicos que a avaliação são muito perceptíveis. A questão da linguagem ela é muito mais sutil. A questão da linguagem, a gente só consegue fazer esse tipo de diagnóstico se a gente conhece essa doença e se a gente sabe como avaliar esses pacientes. Se eu fosse sumarizar um pouco essa parte de neuropatologia, eu diria que aqui o raciocínio é o seguinte. A gente está, então, pegando uma região cerebral, a região frontotemporal. E através dessa região, a gente pode ter diferentes processos neuropatológicos que comprometem essa região. Que pode ser por proteína tal, pode ser por proteína FUS,
pode ser por TDP-43, ou mesmo pela fisiopatologia da doença de Alzheimer, com beta-amiloide e tal. E dependendo da região do paciente ou do tipo de proteína, vai existir algum tipo de síndrome clínica ou outro. Como, por exemplo, o paciente pode ter uma alteração comprometendo a linguagem, a afasia primária progressiva não fluente. Ou ele pode ter essa variante mais comportamental, combinando com esse neuromotor. Mas tudo isso, então, é um mosaico de fenótipos clínicos, de neuropatologia e de regiões cerebrais acometidas. Então, isso é muito importante a gente compreender, porque quando a gente dá um diagnóstico de afasia primária progressiva, muitas vezes a gente está dando um diagnóstico muito superficial, porque a gente não consegue, sem a necrópsia, definir o subtipo específico neuropatológico. E aí que entra a neuroimagem, que vem para nos auxiliar muito a fazer esse tipo de avaliação in vivo. Então, as afasias primárias progressivas são um grupo diversificado de distúrbios que apresentam degeneração focal dos sistemas responsáveis pela linguagem. Por que essa doença ela é tão subdiagnosticada? Porque ela é, de certa forma, rara. A prevalência estimada são de 3 casos para 100 mil indivíduos. Só que se vocês pensarem, eu não sei qual é a população do Rio de Janeiro, que no Rio Grande do Sul nós temos 10 milhões de pessoas. Então, não é pouca gente que tem essa doença. E certamente, muitos desses pacientes não recebem o diagnóstico de forma adequada. E uma das coisas que eu gostaria de frisar mais uma vez é que a gente aqui tem uma neuropatologia diversa. Ou seja, tem diversos substratos neuropatológicos que podem levar à afasia primária progressiva. Então, nós já repetimos, mas sempre é importante lembrar, a gente pode classificar a doença em 3 tipos. Forma não fluente, ou agramática, forma semântica e a forma logopênica. Muito importante frisar que a afasia primária progressiva do tipo logopênica é considerado um tipo de doença de Alzheimer focal. Aqui o raciocínio é o inverso do que eu falei. Aqui a gente vai pensar que a doença de Alzheimer tem uma fisiopatologia característica, que é o depósito de beta-amiloide e de proteína tal. Tipicamente, o paciente que tem doença de Alzheimer tem uma forma amnésica, mas ele pode ter as chamadas síndromes corticais focais, que pode ser a afasia primária progressiva logopênica, comprometendo a linguagem, que pode ser uma atrofia cortical posterior, comprometendo funções visoespaciais, pode ser uma forma de síndrome córtico basal, ou mesmo uma variante frontal. Então, aqui o diagnóstico seria o contrário. A gente está pegando a mesma fisiopatologia, observada através de biomarcadores, e vendo fenótipos clínicos diferentes, lembrando, então, que a afasia logopênica é um tipo de DA. Bom, então a gente pensa do ponto de vista de neuropatologia. Então, se a gente vai pensar, por exemplo, na forma logopênica, a grande maioria é amiloide positivo, tanto que é considerado um subtipo de doença de Alzheimer. Entretanto, 10 a 40% dos pacientes são amiloide negativo. Ou seja, podem ter uma outra neuropatologia se manifestando como uma forma logopênica, que é uma dificuldade para encontrar palavras, um prejuízo para repetir, por exemplo, alguma frase, alguma coisa que a gente pede. Já a forma não fluente, que se caracteriza mais por um agramatismo e uma apraxia da fala, tem tipicamente uma patologia do tipo DFT, do tipo degeneração lobar frontotemporal. E a questão semântica, a forma semântica também. Lembrando que a forma semântica é muito mais uma forma anômica, e que pode ter até um prejuízo na compreensão de uma palavra específica. Por exemplo, ao testar o paciente, eu peço para ele dizer o que é uma abóbora. E o paciente não consegue entender o que significa abóbora. Então, mas ele muitas vezes se expressa de forma muito clara. O Sr. Mesulan tem um vídeo muito bonito em que ele avalia um paciente e que o paciente conta tudo o que ele fez no final de semana. Joguei golfe, comi churrasco, fiz isso, fiz aquilo. E aí, especificamente, quando ele termina, não parece que ele tenha nenhuma dificuldade de linguagem. O Sr. Mesulan pergunta o que é uma abóbora. E o paciente simplesmente não sabe, não consegue responder. Essa é uma forma típica, realmente semântica. Interessante lembrar que tanto a forma agramática ou não fluente, a forma semântica, podem ser amiloide positivo. De 10 a 40% pode ser positivo. Então, se a gente fosse sumarizar esse slide, quase sempre que é uma forma logopênica, é doença de Alzheimer. Quase sempre. E quase sempre que é uma forma agramática ou não fluente, não é Alzheimer. Porém, pode ser. E a gente consegue ver isso através dos biomarcadores. Bom, como é que a gente faz, então, o diagnóstico de uma APP?
Basicamente, o paciente tem que ter uma dificuldade específica e mais prominente da linguagem. Esse tem que ser o grande motivo de se ter algum tipo de prejuízo nas atividades básicas da vida diária. E isso deve ir aos poucos progredindo. Agora, é muito importante a gente lembrar que existem critérios de exclusão. Ou seja, isso não pode ser justificado por outra doença, como um AVC, por exemplo, ou por uma doença psiquiátrica primária. Lembrando que o professor Mesoulan chegou a achar que, no início, os pacientes poderiam ter algum tipo de simulação em relação aos sintomas. E essa questão também de que, quando existe algum tipo de prejuízo mais da memória episódica, da memória visual ou algo diferente, também não vai se pensar em EPP. Ou, quando a gente for pensar mais, numa forma comportamental, na variante comportamental, com o paciente abrindo o quadro com uma alteração mais comportamental. Bom, como é que a gente avalia clinicamente esses pacientes, então? Basicamente, a gente vai avaliar, eu acredito que a professora Cláudia vá pormenorizar isso, mas nós vamos avaliar, por exemplo, a gramática, nós vamos avaliar a fala motora, nós vamos mostrar figuras e confrontar e pedir para o paciente nomear isso, vamos pedir para ele repetir frases, palavras, nós vamos falar frases e ver se ele compreende isso, e palavras específicas também, como, por exemplo, eu falei da boba. Vamos ver se ele reconhece objetos, pessoas, e vamos pedir para esse paciente ler e soletrar. Tudo isso vai, então, construindo o nosso exame neurológico complementar desses pacientes. Que uma figura, então, importante, menino na praia, a gente pede o paciente contar o que está acontecendo nessa figura. Outra figura clássica, né, é o do roubo das bolachas, dos biscoitos, enfim, em que se pede o paciente contar. Quem tem experiência com paciente com APP sabe, esse já é um excelente instrumento. A gente mostra o paciente em consultório, a gente pode ter isso no computador ou impresso, e pede o paciente começar a contar. E ele já começa a mostrar as dificuldades. Se é uma forma mais não fluente, se é uma forma mais semântica, enfim. Mas esses testes são simples e a gente pode usar realmente na nossa prática diária de consultório. Obviamente, existem subtestes específicos disso, que a professora Cláudia acho que também vai comentar, mas o que a gente vai avaliar é como é que está a geração da ideia do paciente, o conteúdo, a estrutura dessas frases, a percepção, o entendimento disso tudo de uma forma específica. Esse paciente, sempre que possível, deve ser avaliado também de forma complementar por uma fonoaudióloga. Do ponto de vista de características clínicas, a gente pensa assim que, quando é uma forma agramática, pode-se ter uma dificuldade na ideia, no conteúdo ou no significado das palavras. Quando é semântico, especificamente vai ter dificuldade na estrutura, na ideia, na percepção e também, realmente, nas palavras e frases desse paciente. Então, isso tudo a gente já vai, através dessa avaliação, conseguindo classificar o paciente dentro da classificação da gonotempina. Bom, se a gente fosse sumarizar isso, a forma não fluente vai ter um agramatismo na produção da linguagem, uma fala difícil, hesitante, com fala inconsistente. Tem uma compreensão prejudicada de frases complexas. Mas existe uma preservação da compreensão de palavras isoladas, uma preservação do conhecimento de objetos. A grande fisiopatologia, a neuropatologia aqui, é uma talpatia, é proteína tal. Já a forma semântica vai ter uma dificuldade na nomeação, na compreensão de palavras isoladas, no conhecimento de objetos, pode ter uma dislexia, uma disgrafia, mas o paciente consegue repetir e muitas vezes ele fala de uma forma normal, de uma forma fluente. E aqui a grande fisiopatologia, TDP 43. Já a forma logopênica, que é um subtipo de doença de Alzheimer, vai ter um prejuízo maior na evocação de palavra única, na fala espontânea e na nomeação. Vai ter uma repetição prejudicada de sentenças e frases, e vai ter erros de fala na fala espontânea e na nomeação, trocando por vezes fonemas. Mas vai conseguir compreender uma palavra, vai preservar a fala motora e não vai ter um agramatismo franco. E lembrando que isso é realmente um tipo de DA. Quase sempre aqui é doença de Alzheimer. Bom, saindo dessa parte mais clínica que a gente está, enfim, colocando para introduzir para a professora Cláudia, vamos falar da neuroimagem, que nos ajuda muito. A neuroimagem estrutural, que é a que a maioria de nós vai ter acesso na nossa prática clínica, se baseia numa ressonância ou numa tomografia, enfim. Então, aqui o que a gente vê, por exemplo, é que na forma não fluente, o paciente tipicamente vai ter uma atrofia do giro frontal do hemisfério dominante, da área de Broca. Então, é o que a gente consegue ver aqui.
Já na forma semântica, a gente vai ter um comprometimento mais do lobo temporal, do hemisfério dominante, pegando também a amígdala e hipocampo, que é o que a gente consegue ver aqui. E já na forma logopênica, o que vai se ter é uma atrofia mais na junção temporoparietal do hemisfério dominante. Isso já nos ajuda muito. Se eu consigo pensar nessa doença e enxergar isso dessa forma, muitas vezes aqui eu já consigo diagnosticar esse paciente com mais facilidade. Claro que dependendo do subtipo vai se ter uma característica mais frontal, mais temporal, mas basicamente se a gente fosse classificar dessa forma, isso já nos ajuda a situar muito a avaliação do exame de neuroimagem. Interessante lembrar que se a gente faz sequências específicas com tractografia, os fascículos, os tratos acometidos, eles são diferentes dependendo do tipo. Por exemplo, tanto na forma comportamental quanto na forma semântica, a gente vai ter um comprometimento mais de fibras frontais e fascículo sinado, fascículo longitudinal inferior. Já na forma não fluente, ou na síndrome córtico basal, o que vai ter de maior comprometimento são fibras frontoparietais. Na doença de Alzheimer, mais o fórnix, fascículo arqueado e o cinco. Então, a gente consegue topografar isso. Lembrando muito mais isso. Forma semântica, pegando o lobo temporal mesial do hemisfério dominante, amígdala e hipocampo. Forma gramática ou não fluente, pegando muito mais o giro frontal inferior do hemisfério dominante. E a forma logopênica, junção temporoparietal. Legal pensar também que, por vezes, isso vai demorar para aparecer. E o PET-FDG ele mostra alterações especificamente nessas regiões, mostrando o hipometabolismo nessas mesmas regiões que a gente já comentou. E hoje, com os marcadores que a gente tem aqui, por exemplo, o PIB para amiloide, agora está chegando o Neurosec, que o próprio DOR vai começar a trabalhar também, a gente consegue ver se o paciente tem a proteína amiloide no cérebro ou não. E a gente vê que é interessante nesse estudo do professor Gil Rabinovitch, que por vezes alguns pacientes, mesmo com forma semântica ou forma não fluente, são amiloide positivo. Então, nem sempre que for desse tipo, não vai ser amiloide. Então, isso vai, ainda vai ser muito refinado, a gente vai ter cada vez mais marcadores de PET para avaliar isso. De mensagens finais, o que eu gostaria de deixar assim realmente do que a gente conversou? Bom, primeiro, como é que a gente faz o diagnóstico, então, de uma APP? Primeira coisa, o declínio é de linguagem e é progressivo? Sim. Bom, aí nós vamos ver qual é o subtipo. É uma fala com muito esforço, com dificuldade na articulação? Sim. E tem alguma outra causa para isso? Não. Bom, então essa é uma forma que a gente vai chamar de não fluente. Existem alterações, eventualmente, na repetição de frases? A gente vai chamar de uma forma mais logopênica. Existe um comprometimento mais na compreensão das palavras? A gente vai chamar de uma forma semântica. Certo? Eu estou passando um pouco rápido aqui para não avançar no tempo, mas é um algoritmo bem interessante nos ajuda realmente a situar os pacientes. Como último slide, eu queria trazer o seguinte, assim, qual é a evolução clínica dos pacientes com APP? A gente estava conversando aqui antes da Cláudia, sabe, como é que é? Já viu muitos pacientes com APP que ficam só com APP? Isso é um estudo específico do grupo da Espanha, do professor Matias Gil, em que ele junta 35 pacientes com APP e segue esses pacientes por um período que chega há quase 5, 6 anos. O que acontece com esses pacientes? Dos pacientes que têm a forma gramática, apenas 2 seguem dessa forma. Todos os outros 10 ou desenvolvem uma doença neuronomotor, ou uma variante comportamental associada, ou um parkinsonismo, do tipo PSP ou córtico basal, ou não classificado. Na forma semântica, dos 4, 2 seguem com uma forma semântica. Mas 2 começam com alterações comportamentais. E dos outros pacientes, dos 17 com a variante logopênica, 15 vão desenvolver um declínio mais cognitivo típico de DA. E 2 persistem assim. Talvez na continuação do tempo isso seja diferente. Mas um desses pacientes, olha só, tem já 96 meses de seguimento. 8 anos de seguimento. Então isso é raro. Alguns pacientes realmente ficam só realmente focais na doença. Mas a grande maioria vai desenvolvendo outras características também, chamando uma overlap síndrome. Então, espero ter ficado no tempo, deixo aqui o meu contato, espero que a gente possa conversar mais depois nas perguntas. Obrigado, Lucas. Tempo certinho, britânico. Então, vou chamar agora a Cláudia
para falar sobre essa avaliação da linguagem, né? Que pode ser uma coisa bastante detalhada. Os dois com o tempo certinho, agora foi um desafio, né? Pronto. Está em modo certo a apresentação? Está direitinho? Tá? Então, boa noite. Obrigada pela oportunidade de participar aqui desse webinar. Obrigada, parceria aí, doutor Lucas, doutor Vitor, queridíssimo Paulo, né, de sempre. Muito obrigada pela oportunidade, né, de estarmos aqui falando diretamente da avaliação de linguagem. Paulo sabe e ele também pensa que a linguagem é a principal função cognitiva da vida, a mais bacana, interessante. Então, a gente vai trazer um pouco aqui a experiência, um pouco da experiência nessa avaliação minha particular e do nosso grupo também, a gente falar um pouquinho aqui de como é que é isso na APP. Paulo já tinha até comentado, né, na abertura, e eu também tinha colocado aqui para trazer, todos nós vimos na mídia, né, nos últimos meses aí, a divulgação do diagnóstico, né, dessas duas personalidades, do Bruce Willis e do Angeli, que foi muito feliz e sensível também nessa arte, né, bonita. E é importante, assim, que as famílias tenham trazido e dividido, né, com a gente, com a sociedade, esse diagnóstico, porque tem uma implicação muito grande na funcionalidade, então nessa capacidade da comunicação funcional, embora essas pessoas com APP continuem trabalhando no início do quadro, especialmente, possam ainda dar continuidade ao trabalho. E aqui, diferente dos meus colegas que já falaram antes, a gente vai estar falando muito assim do paciente, né? Então, nesse caso, é difícil, porque envolve muita perda da comunicação funcional. E aí foi bastante importante trazer essa discussão e esse interesse também da população sobre esse diagnóstico, que, como já foi dito aqui, é raro, mas tem sido cada vez mais bem diagnosticada a partir do momento que esse conhecimento se amplia, né? Então, é bom também para os pacientes que tenham essa identificação. Eu gostaria, antes só de, como eu vou falar da avaliação de linguagem, gostaria de fazer uma distinção aqui, porque isso é muito perguntado para mim, e eu acho que, eu não sei, sou o público que está ouvindo a gente aqui, mas, assim, tem uma diferença grande, não só na afasia adquirida, com a afasia progressiva, como na própria avaliação de linguagem nesses dois quadros. Então, claro que a avaliação de linguagem de um adulto com afasia vai ser muito similar, porque a gente está falando de um comprometimento de linguagem que pode envolver fala, compreensão, leitura, escrita, até o próprio gesto. Mas é muito diferente quando você tem um quadro súbito, como o da afasia adquirida, por uma lesão, né, neurológica focal, um AVC, por exemplo, um TCE, e uma afasia que é progressiva, que o quadro se inicia de uma forma sutil e será progressivo, vai ter uma evolução, né? E também o nosso papel nessa avaliação se modifica um pouco, porque quanto na fase adquirida, a gente está entendendo um quadro que aconteceu ali, acometeu subitamente, e aquele quadro ou ele se estabiliza, ou ele melhora, e geralmente melhora até, mas não progride no sentido de uma evolução pior da linguagem. Na fase progressiva, não, né? A gente está falando exatamente de algo que vem lentamente numa constância de progressão e que outros aspectos podem se somar. Mas mais do que isso, a nossa avaliação não é só para identificar a manifestação linguística, mas é uma avaliação que procura também ajudar na caracterização da variante clínica, né? Então, esse consenso, que já foi citado por todo mundo, sempre será citado esse consenso em qualquer apresentação sobre a afasia progressiva, né? O nosso papel aqui no fonoaudiólogo, a gente entra nessa primeira parte da definição do critério clínico, diagnóstico, junto com o médico e o neuropsicólogo, que é fundamental também o neuropsicólogo, porque a gente precisa, e o médico precisa saber se esse paciente tem ou mesmo ou não outras alterações cognitivas, e a gente soma aqui trazendo um pouco de informações mais detalhadas da linguagem que no próprio exame neuropsicológico a gente também nem sempre consegue ter. Então, tem uma importância grande para o critério diagnóstico e para a expectativa de progressão da doença também.
Então, já foi bem dito aqui, acho que a gente hoje vai ficar se repetindo um pouco, né? O Lucas repetiu um pouco o Vitor, né? Me antecipou um pouco, eu vou repetir um pouco o Lucas, mas enfim. O processamento, assim, quis trazer aqui o que está implicado nesses três subtipos. Então, nessa PPA gramatical, como o Lucas já falou, o doutor Lucas já falou, a gente tem como comprometimento principal do ponto de vista linguístico um processamento gramatical alterado, né? Então, embora esse paciente possa ter alterações gramaticais e também de apraxia, que a gente já vai falar, vou mostrar uns exemplos, o quadro principal é de uma alteração no processamento gramatical. Então, a dificuldade na estruturação do enunciado, na formação de uma frase, na sequência dos elementos frasais. E que torna, então, a fala não fluente, com o tempo mais, cada vez mais telegráfica, até pacientes que vão chegar num quadro de um mutismo, por exemplo, né? E esses quadros, como já foi dito, têm uma tendência à conversão para DFT ou para os quadros nos subtipos mais motores, né? No processamento, na APP semântica, como o nome diz, obviamente o processamento que está envolvido é o processamento semântico. Então, todo o esquema semântico da palavra, que vai desde a percepção até a nomeação. Então, conhecimento do objeto, conhecimento da palavra, reconhecimento da figura, reconhecimento do rosto, né? Então, da face, isso também acontece de forma importante. Então, a APP semântica tem uma alteração no processamento semântico e a tendência de progressão é para a variante comportamental, como já foi dito. E enquanto a logopênica, que também o doutor Lucas já falou bastante, uma forma atípica da demência de Alzheimer, mas a literatura tem apontado que mais de 90% dos casos de APP logopênica são Alzheimer, né? Convertem para o quadro de Alzheimer. E o comprometimento nesse caso é da alça fonológica, que é uma parte importante da memória de trabalho. Então, esse paciente tem uma dificuldade maior na repetição, que não acontece como uma dificuldade esperada nos outros quadros, nas outras variantes. Acho importante a gente comentar, para além dessas variantes, que posteriormente foram descritas também a PP. Essas três são as clássicas e as que estão na maioria de todos os trabalhos, mas posteriormente foram descritas pelos próprios grupos a afasia mista. Então, a gente tem a composição de um paciente que já no início do quadro apresenta um processamento gramatical associado a um problema de compreensão. A gente tem a afasia anônica, que é o paciente que fica mais exclusivamente na dificuldade de encontrar palavras. E as não especificadas, que podem chegar até 30% dos casos, né? Quase todos os trabalhos, quando estão de grupos de pacientes, mostram que tem uma parcela de pacientes não especificados, e esse número pode chegar até 30% dos casos. Então, é um interesse muito grande a gente trabalhar com essa síndrome e tentar entender quem são esses não especificados ainda, né? Então, assim, esses pacientes chegam para a gente na clínica, quando eles vêm já, ou já vêm diagnosticados do médico, geralmente já vêm diagnosticados do médico, né? Chegam no ambulatório da universidade, na clínica particular, na pesquisa aqui agora, que está acontecendo na Reddor. Com essas queixas, eles conseguem saber, especialmente se for o início do quadro, o que está acontecendo com eles. Então, isso é uma diferença importante. Isso traz sofrimento para pessoas, traz expectativa, mas também traz uma certa ajuda no sentido de eles não têm dificuldade de ter esse insight, de perceber o que está acontecendo com eles. Então, tem pacientes que te dizem exatamente o que a gente fala, estruturo mal as frases, demoro para transmitir mensagens tão simples, né? Então, alguns vão te dizer que estão gaguejando quando tem uma apraxia, porque fazem muitos erros, muito esforço para falar. Então, essa é a fala que vem desse paciente. E na nossa avaliação de linguagem, eu vou passar algumas etapas aqui, né? Na avaliação de linguagem, a gente precisa levar em consideração um aspecto positivo, um aspecto que pode ser um fator de risco. Um aspecto positivo, que é protetivo, é a questão da reserva cognitiva, que é um aspecto positivo para qualquer síndrome demencial, e na APP também a reserva cognitiva é considerada um fator de proteção dos pacientes. Então, é importante a gente ouvir sobre isso quando a gente faz uma entrevista com o paciente.
Assim como é importante saber sobre as dificuldades de aprendizagem que podem ser, são consideradas hoje um fator de risco, né, para a APP, especialmente do tipo da logopênica, né, da variante logopênica. Falando sobre avaliação, ainda não, né? Agora que eu comecei mesmo a falar da avaliação de linguagem, todos esses aspectos aqui vão ser avaliados, num paciente com afasia, qualquer afasia. Qualquer adulto que fosse fazer uma avaliação completa de linguagem precisa ser avaliado em todos esses aspectos. Mas nem todos esses aspectos são importantes para a distinção das variantes de APP. Então, por exemplo, fala automática não é importante para a distinção de APP. O resultado em um teste de fluência verbal não é o principal para a compreensão escrita, não é o principal para ajudar na distinção das variantes de APP. Então, a gente precisa definir, vou mostrar quais são os critérios, e o Dr. Lucas também já falou um pouco sobre isso, vou mostrar o que seria obrigatório para cada um dos quadros. Mas eu queria dizer que é importante a gente considerar que essa avaliação, e estou falando isso agora porque eu vou mostrar uns exemplos de pacientes, a gente precisa fazer as três coisas. A gente precisa, na avaliação do relato colateral, a gente precisa da conversação direta com o paciente, que é o aspecto mais qualitativo, e a gente precisa do teste padronizado. E a gente pode encontrar diferenças muito interessantes e significativas quando a gente observa esses aspectos, né? A relação de aspectos principais para serem observados, e aqui um pouco mais, alguns outros, né, estão vendo a parte mais funcional, ou domínios suplementares, mais pragmáticos, como esses últimos aqui, iniciativa, troca de turno, geração para mensagem. Esses aspectos são vistos numa escala, a escala PAIS, que é uma escala que é dada para o informante preencher sobre o paciente. A gente pode preencher também, mas é bem importante que o informante, que alguém que conviva com o paciente, possa dizer. E essa informação é sobre o dia a dia, como é que é essa fluência, como é que é essa sintaxe, como é que é essa repetição. Tem uma série de perguntas para cada um desses aspectos que vão ser respondidos por alguém que conheça muito bem o paciente, que conviva com ele, e isso pode se somar na nossa avaliação de linguagem. Esses aqui são os aspectos primordiais que necessariamente têm que constar na avaliação de um paciente com APP. Então, se você não consegue fazer tudo com o paciente, essas oito questões, essas oito coisas a gente tem que fazer, porque é isso que vai nos ajudar a definir um pouco melhor as variantes de APP. Então, por exemplo, dentre os critérios, o Dr. Lucas tinha mostrado os critérios de cada uma das variantes, mas tem critérios que são realmente obrigatórios e tem critérios que estão complementares, né? Então, para uma APP, a gramática, ou não fluente, a produção gramatical e praxias verbais, um dos dois obrigatoriamente tem que estar presente. Mas você não vai encontrar erros de repetição, você não vai encontrar erros de compreensão de palavras de uma maneira geral, claro que tem as exceções, né? Já numa afasia semântica, a gente vai ter exatamente esse lado à direita aqui, todas as compreensões, mas a compreensão de palavras e a nomeação por confrontação visual são critérios imediatos, assim, para esse paciente com afasia semântica. Os outros aspectos também vão estar presentes, dificuldades na compreensão de sentença, conhecimento do objeto, mas compreensão de palavras e nomeação por confrontação visual são chave para um diagnóstico de diferencial de variante semântica. Assim como a repetição de palavras e sentenças é a questão principal, que também já foi comentado, para diferir da fazer a para fazer a distinção da afasia logopênica, né? Então, esses aspectos, se a gente olha aqui eu botei de uma outra forma, as funções alteradas. Então, o G é a gramatical, né? Não fluente, semântica e logopênica. A evocação na fala espontânea é o que acomete, e por onde começa, na verdade, a APP para todos os pacientes. Então, a queixa inicial é sempre a dificuldade de encontrar palavras. Nunca vi, nesses anos todos, nenhum paciente que tenha começado com outra queixa que não fosse a dificuldade de encontrar palavras na APP.
não sei vocês, médicos na queixa. É, o Vitor comentou que caiu um pouco aquela perspectiva de que os primeiros 2 anos ficam essa dificuldade de encontrar palavras que poderia persistir por 2 anos, né? Assim, você comentou isso na sua fala, que hoje não é bem assim. Mas a gente realmente, talvez não 2 anos, mas a gente vê por um tempo bem significativo que alguns pacientes mantêm só a dificuldade de encontrar palavras. E mais às vezes, quando você consegue esmiuçar melhor na avaliação de linguagem, você identifica alguma coisa que era muito sutil, que já te diz que não é só isso que ele estava apresentando, mas esse é o ponto-chave no início do quadro. Então, a gramatical vai ter essas duas dificuldades de produção ou praxias, e ou, né, pode apresentar as duas coisas. A semântica, como eu falei, a nomeação e a compreensão de palavras são chave, mas também conhecimento do objeto e leitura de palavras. E a logopênica, a dificuldade de repetir palavras, junto com uma evocação muito ruim na fala espontânea e alterações fonológicas, formam o quadro, mas necessariamente a dificuldade de repetição de palavras e frases que não vão estar em outros quadros. E aí eu vou mostrar aqui alguns exemplos para vocês. Então, por isso aqui, uma paciente com um quadro inicial. Deixa eu só descer isso aqui. Uma paciente com um quadro inicial de APP, cujo discurso, a dificuldade é a dificuldade de encontrar palavras, e no discurso espontâneo, na conversa, não aparecia nada, nada, nada do ponto de vista gramatical. E olha, um olhar atento, uma avaliação longa, muita conversação, e nada parecia de que chamasse atenção na gramática. Mas na hora do teste, olha que curioso, né? E assim, na hora do teste, ela vai fazer ela tinha que formar uma frase com uma palavra dada, a palavra foi livro para essa aqui, na verdade, isso é o exemplo de um teste, né, que é o self, sim. Mas para essa paciente foi dada a tarefa de dizer uma frase com a palavra livro. Então, ela fala, o livro saiu embora, outro ficou. É uma frase que, assim, não é uma frase para uma pessoa que tem um altíssimo nível de escolaridade, que está funcionando ainda, está trabalhando, e na hora que ela vai formar essa outra frase com as palavras aqui do lado, do teste Naves, que a gente está usando na pesquisa também, ela olha para isso, ela tem que usar as 3 palavras da figura para formar a frase, e ela fala, o homem foi servido o garçom pela sopa, e ela não percebe seu erro quando você faz uma cara de estranhamento, tem certeza que a sua frase é essa mesmo? Relê a frase, ela vai tentando, ela tentou umas 3 alternativas diferentes. Ela teve um estranhamento depois de chamada a atenção, mas ela não percebeu e foi muito difícil formular a frase certa. Então, assim, já uma dificuldade de gramática que se apresenta, que não apareceu no discurso espontâneo, mas foi pega no teste, e que provavelmente já dá um indicativo para a gente do rumo, né, de que vai evoluir esse quadro dessa paciente. O paciente de APP semântica, então, dificuldades importantes de nomeação, a gente tem que ver as duas coisas, tanto a dificuldade de nomeação quanto a dificuldade de reconhecimento da palavra. Então, ele teria que aqui apontar, né, o objeto dito e aqui nomear o que ele estava vendo. Claro, figuras aqui na nomeação, as figuras são apresentadas de forma isolada, aqui é só um compilado. E no reconhecimento tem uma série, são 60 e tantas figuras, e que o paciente, a cada vez, você muda essa folha e vai pedindo um outro objeto. Então, eu peço o copo aqui para mostrar, aí vai ter uma prancha de animais, uma prancha de frutas, uma de ferramentas, depois lá na frente volta de novo essa aqui para eu pedir o garfo, para não ter a exclusão. Então, é importante que o paciente vai ter dificuldade nesses 2 aspectos, na semântica, e às vezes um paciente não tem uma dificuldade tão clara ainda aqui, mas na hora que você vê no qualitativo um paciente real, né? Pedi para ele dizer o nome de um shampoo, ele olhando a figura do shampoo, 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 nunca ouvi essa palavra. E aí eu pedi para pegar o shampoo do paciente, shampoo dele, que ele usa todo dia no banho, eu mostro o shampoo na sua frente. Não sei o que é isso, você está inventando só para me chatear, nunca vi uma coisa dessa. Então, assim, da APP semântica, essa perda
do esquema semântico é muito significativo. Então, pode acontecer, vai acontecer na vida prática e vai acontecer no teste. Aqui, um paciente num quadro de logopênica, em que ele vai fazendo algumas tarefas de repetição. Exemplo, seria um paciente com logopênica de repetição. Então, ele consegue ir repetindo palavras, mas na hora que chega no conteúdo maior da repetição, ele não consegue fazer. Nesse caso aqui, pressa, apressada, apressadamente, faz parte até de um teste de apraxia, essa parte da repetição, você poderia dizer isso aqui é uma apraxia, né? Porque ele está fazendo erros aqui muito típicos de uma apraxia de fala. Mas na hora que você vê todo o resto, então aqui, o confeiteiro foi muito elogiado, o confeiteiro foi muito, muito não lembra, esquece o resto. Quando ele vai lembrar o elogiado, ele esquece o confeiteiro. Então, você vê a questão fonológica, a questão da memória de trabalho, aqui mostrando a preservação semântica, né? Então, o navio naufragado emergiu no porto, o navio surgiu no porto. Ele entendeu o que você disse, o problema não era semântico, mas era especificamente de repetição. E aqui também na igreja ele faz o episcopal por copiscopal, que também poderia ser um erro práxico, né, se considerasse aqui. Mas a gente vai vendo que à medida que aumenta o conteúdo, a dificuldade da repetição fica muito clara e esse paciente, então, com dificuldade de compreensão de frases. Um outro exemplo que eu queria dar é do paciente, a questão da compreensão, também fazendo esse contraponto do teste qualitativo, e por isso a importância da gente sempre ver isso na avaliação. Então, um paciente com dificuldade de compreensão inicial, ele, por exemplo, no teste, compreendeu, é uma paciente, ela compreendeu muito bem aqui, ela não teve dificuldades. O menino pequeno empurra o grande na cadeira, ela conseguiu mostrar a cena certa. É o cachorro que o menino carrega, não é uma frase, né, canonicamente comum, a gente, não é uma frase que a gente está acostumado a ouvir, não é a forma que a gente fala em geral, mas mesmo assim o paciente não teve problema para isso numa situação de testagem. Em compensação, quando ela é orientada a fazer uma atividade para ajudar a treinar, a trabalhar em casa com evocação e palavras e tal, num joguinho, ou né, um aplicativo de celular, tem uma instrução, conecte as letras para formar as palavras. Impossível ela entender o que ela tinha que fazer. Então, aí você vai falar, bom, a dificuldade era formar, se fosse a dificuldade só de formar a palavra, a gente ia falar, estamos falando de domínios diferentes. Mas aqui você tem uma instrução e ela não consegue entender essa instrução. Ela não entendia o que era para ela fazer. E você vai vendo que, assim, ler a instrução do que ela deveria fazer num livro de atividade de linguagem, por exemplo, para adultos que ela ia trabalhar em casa, era difícil para ela. Então, a compreensão já estava ali um pouco maquiada no teste, mas eu já tinha ali uma dificuldade de compreensão. Uma paciente que também tinha uma dificuldade gramatical, então poderia ser um quadro misto, porque era um quadro também bem inicial. E aqui eu queria trazer esse último caso, que é um paciente que eu acompanhei, na verdade, uma apraxia progressiva primária. 5 anos acompanhei esse paciente. E, assim, um quadro de apraxia progressiva primária, ele não teve mais nada a não ser apraxia, e só apraxia. Mas, desde o início, o quadro foi apraxia na fala, foi alexia apráxica, agrafia apráxica. Então, eu trouxe a parte da escrita para a gente ver que, no início, ele tinha até uma produção melhor das palavras. A gente vê aqui, eu sei que não dá para ler, o objetivo não é que vocês leiam, mas que vocês consigam ver assim, a quantidade de rabiscos e tentativa, né, de produção aqui também. Então, no início, apesar de já ter uma dificuldade no início, ele tenta fazer uma produção, e a produção do ponto de vista gramatical e de conteúdo está adequado, né? Ele fala, preparei a declaração do imposto de renda da nossa filha. Ela deve revisar em detalhe, pois posso ter esquecido de algo. Depois dela revisar, me avise com urgência que eu vou enviar para a Receita Federal. Então, assim, estava tudo certo, tudo adequado, não tem problema gramatical, não tinha problema para achar as palavras, tinha só uma questão práxica.
E já bem mais tardiamente, a dificuldade de construir qualquer coisa, tentativas assim, de formar uma frase, tentativa de fazer uma assinatura, um paciente só com um quadro de apraxia, que assim, bem mais tarde do que isso, deixa eu voltar, bem mais tardiamente, ele começou a ter a apresentar agora uma déficits motores importantes. Então, provavelmente, a evolução para um quadro de degeneração córtico-basal, mas assim, até que chegasse isso, e só chegou isso, não chegou mais nada. Não teve nunca o agramatismo, não teve a dificuldade de encontrar palavras, a dificuldade de nomeação, de compreensão de nada, cognição preservada, e agora déficits motores importantes. Então, assim, um quadro também muito diferenciado, porque começou com a apraxia nos três níveis linguísticos, assim, né? Nos três, na leitura, na escrita e na fala, um quadro muito atípico, assim, nunca tinha visto assim. E eu, na verdade, por conta disso, desse quadro, eu corri tanto, eu nem sei se eu já estou na minha hora, se eu estou antes da hora, se eu estou depois da hora. Mas, assim, eu acho que esses casos e todos os outros que a gente não sabe, esse número tão alto de 30% não especificados, o fato de ser uma doença nova, de ser uma doença rara, faz com que a gente se interesse muito por esse estudo, que tente entender, ajudar essas pessoas, né, a ter um diagnóstico mais adequado, ter alguma forma de tratamento, de qualidade, né, de vida e de comunicação mais funcional possível. Uma orientação também para a expectativa de futuro, de vida para ela própria e para a família. Então, acho que tudo isso, entender também como que se dá outros aspectos, como que se dá essa evolução de outros aspectos, né? E aí aquele último slide que o Dr. Lucas mostrou, que é interessante, assim, do acompanhamento longitudinal de tanto tempo, né? Tem pacientes que com 2, 3 anos têm uma evolução muito rápida, tem outros que estão há 8 anos com o quadro. E aí, assim, o que que faz também com que alguns devam demorar tanto para essa evolução e outros vão ter um tempo mais curto? Então, fazer uma avaliação em que a gente possa ter um recorte transversal, mas também esse acompanhamento longitudinal, como a gente está se propondo nessa pesquisa, é a motivação, né? Desse momento, é o interesse de todos nós. Então, eu aproveito para fazer aqui a divulgação da pesquisa. Quem tiver conhecimento, pacientes que queiram encaminhar, né, para pesquisa, que tenham dificuldades progressivas de linguagem, com essa suspeita desse diagnóstico, nessa faixa etária de 50 a 80 anos, com a escolaridade de pelo menos 4 anos de estudo, e língua materna português brasileiro. É só encaminhar para esse e-mail aqui, neuropsicologia@edor.org, e a gente vai entrar em contato para fazer uma triagem, para chamar para participar da nossa pesquisa, que tem um follow-up de 4 meses. A cada 4 meses, a gente reavalia. Esse é um dado importante que eu não tinha falado, que enquanto a gente vai refazer uma avaliação de uma afasia adquirida anualmente, a gente vai fazer na afasia na APP a cada 4 meses, né? E na nossa pesquisa, o paciente passa por tudo isso: uma avaliação neuropsicológica, uma avaliação de linguagem, ressonância magnética e exame de sangue, e avaliação médica é importante. Então, aproveito para fazer aqui a divulgação da pesquisa e para agradecer a todo mundo que faz parte, né, desse grupo que vestiu a camisa da pesquisa. Opa, desculpa. Da camisa, especialmente ao Paulo, Fernanda, pelo apoio, ao Paulo e ao grupo, né? A Regiane, outra fonoaudióloga da equipe, a Natália, neuropsicóloga, o doutor Vitor e o doutor Felipe, neurologista e psiquiatra. Obrigada, gente. Ok, Cláudia, obrigado. Eu tenho algumas perguntinhas aqui da plateia e eu também tenho algumas perguntas, né? Eu queria começar primeiro perguntando para o Lucas. Lucas, em que circunstâncias você pede exame genético? Excelente pergunta. Olha, essa questão eu acho uma questão muito difícil, porque o exame genético, por mais que ele consiga aumentar o nosso nível de certeza diagnóstica, né, essas doenças, ele consegue até por vezes definir como definitiva a doença.
se é uma mutação específica. Mas isso tem uma implicação para a família, para os descendentes, enfim. Então, quando existe essa demanda, eu sempre coloco para vocês que aqui existe às vezes 30%, 40% dos quadros que podem ser genéticos, e é uma família que busca isso, quer ter essa informação, e isso, enfim, não é só para o paciente, é para a família, eu direciono. Mas eu, particularmente, não acabo atrelando o diagnóstico a isso. Agora estão começando a surgir alguns estudos, alguns ensaios, especialmente para DFT, com mutações específicas baseadas em testes genéticos. Aí muda muito de figura, porque aí se nós tivermos uma definição disso para uma terapia específica, é uma outra conversa. Agora, puramente para se dar um diagnóstico e talvez gerar um conflito familiar, uma questão pessoal muito, muito séria, eu acabo segurando um pouco essa informação, eu compartilho isso com as famílias, mas não é algo que seja na minha prática diária. Tá. Tem muitos elogios aqui, as três apresentações aqui dos ouvintes. Cláudio, eu queria confirmar uma coisa, quer dizer, dificuldade para encontrar palavras, a gente vê em todas as formas de APP, mas a dificuldade para nomear por confrontação é apenas na semântica, não é isso? É na semântica. Pode acontecer também na logopênica, mas é mais frequente na semântica, é obrigatório, é um critério obrigatório, inclusive. É porque quando a gente fala em dificuldade de encontrar palavras, às vezes há uma grande diferença no discurso espontâneo, né, na conversa informal, em testes específicos, e quando a gente faz nomeação por confrontação. Exato, né? Muito diferente. Mas a dificuldade de encontrar palavras acontece realmente, como você disse, em todas. E é sempre o início. Nunca vi uma APP inicial que não tivesse dificuldade de encontrar palavras. E aí, uma pergunta que vale para os três aí, para o Vitor, para o Lucas e principalmente para o Vitor, talvez, e para a Cláudia, que é a questão da escolaridade, né? Nós vivemos num país que tem discrepâncias socioeconômicas e socioculturais assim, tão grandes a ponto da gente ter vários pontos de corte do mini-exame do estado mental, que é uma loucura, né? Porque é um exame de rastreio para ser feito na beira do leito. Acho que são poucos os países que têm vários pontos de corte para mini-mental, né? Então, eu queria saber, já que linguagem é uma coisa altamente dependente de escolaridade, se muitos dos testes que nós usamos também não sofrem influência de escolaridade. Sobre os testes, acho que a Cláudia vai poder falar até melhor do que eu, mas, sem dúvida alguma, a gente tem uma dificuldade, como a gente sempre conversa, né? Para todas as formas de demência, a gente tem uma dificuldade muito grande no diagnóstico, porque assim, a gente já parte de um basal e que a gente tem um comprometimento cognitivo por conta de questões socioeconômicas e, enfim, educacionais, a gente já tem uma dificuldade para encontrar onde está a linha onde a gente traça a deficiência funcional grave, né? Falando até de escolaridade, mas questões educacionais, a gente lembrar que existe uma correlação bem conhecida da APP com dificuldades de aprendizado no início da vida, na infância, né? Então, talvez não entre tanto na questão da escolaridade por uma questão socioeconômica, mas dificuldades de aprendizado no início da vida estão associadas ao desenvolvimento mais tarde de APP, né? Isso é uma coisa que já é bem, bem pacificado. Lucas, quer fazer algum comentário? Eu acho super relevante isso que o Vitor trouxe. De fato, essas formas assim, mais focais dessas doenças muitas vezes parecem já ter redes neurais mais frágeis, pacientes com histórico de dislexia na família, enfim, às vezes mais APP. E só um outro dado interessante, assim, não, obviamente a questão da escolaridade muda muito até a forma da gente avaliar esse paciente. Uma pessoa muito simples, a própria forma de se comunicar, são frases mais curtas, é um vocabulário mais restrito. Mas como é rico a gente poder examinar alguém assim, da área da letras, da área jurídica, enfim, uma pessoa que trabalha muito com linguagem e como empobrece com isso. E, por fim, uma coisa muito interessante que a gente vê aqui no Sul é que tem muitas regiões onde existe o bilinguismo, muitas regiões de descendência alemã e italiana. Então, eu já vi alguns pacientes que começam a perder uma das línguas e a língua mãe emerge com muita força. Um paciente falava só o vêneto, que era um dialeto do italiano, que falava na serra, e ela perdeu o português. Só que a maioria dos casos, o paciente perde a língua mãe, a língua inicial. Então, em algum momento, houve essa mudança. Então, também é uma coisa interessante ver os pacientes assim, com essa formação bilíngue
muito precoce. Tem alguns estudos sobre isso, do grupo da UFSP aqui também, sobre bilinguismo, mas também eu acho que a gente tem que levar isso em conta quando examina esse paciente. Sabe que eu já atendi uma paciente com APP trilingue, que era, ela era trilingue, uma APP trilingue. Eu já até apresentei esse caso dela e ela foi perdendo aos poucos. Ela perdeu primeiro o português, depois ela perdeu o inglês, que era a segunda língua que ela falava, e por último ela perdeu o alemão, que era a língua materna dela. Ela foi indo na escala, mas a preservação da língua materna ficou por bem mais tempo do que as outras duas línguas. Bem curioso isso também. Eu tenho uma dúvida, que é a seguinte: a gente falou muito de linguagem aqui, mas, por exemplo, na APP gramatical, a gente tem déficits de compreensão não verbal também, não é isso? Na APP gramatical, alguns pacientes têm dificuldade de entender gestos simbólicos, mas a gente não costuma avaliar isso habitualmente. Não, nem acho que isso seja tão relevante para a APP gramatical, é? Então, você está me contando do gesto, assim, da compreensão do gesto, é? É, era uma dúvida que eu tenho, porque na literatura diz que na APP gramatical você pode ter essa dificuldade, né? É não verbal. É, e eu queria saber se vocês têm essa experiência, se vocês veem isso na prática clínica. Eu não, na verdade. A gente vê muitas vezes são pacientes já com alguma praxia associada, alguma coisa, mas a questão, teve um relato, não lembro quem contou, mas de um paciente que enfim, tinha um filho que tinha uma situação assim de deficiência auditiva e se comunicavam por Libras e acabou perdendo, também é uma forma interessante, que também é linguagem isso, então, que aí talvez isso se aplicasse mais ao que tá trazendo, né, Paulo? Mas o Paulo está falando de compreensão, né? Você falou de compreensão, isso que eu acho estranho, de compreensão O gramatismo, né? de gesto. É uma dúvida aí que fica, então. E tenho outra dúvida. É impressão minha ou a forma gramatical é aquela que tem menor preocupação com o quadro? Muitas vezes o paciente tem insight, mas ele não parece preocupado, enquanto que o logopênico tem aquela ansiedade, né? E o semântico também, mas o gramatical, ele parece meio aloof, ele parece não se preocupar com aquilo. É impressão minha? Eu acho que é impressão sua, não acho não. Eu não tenho essa referência, mas anatomicamente faz algum sentido você pensar que é uma fase em que você tem um envolvimento mais frontal, que tem correlação com percepção do próprio déficit, às vezes. Pode ser que seja por aí o raciocínio, até por ser uma fase que frequentemente também evolui para DFT, talvez um pouquinho mais do que a logopênica, um pouco mais, não, mais do que a logopênica, por exemplo, e a DFT tem uma associação importante com a nosognosia. Mas acho bem diferente, acho o contrário disso, na verdade. Acho que a gramatical, eles se preocupam bastante, e a semântica que tem menos percepção do que está acontecendo. Eu concordo com o Paulo. Eu acho que não, acho que quem sofre mesmo é o paciente com a forma logopênica, que fica buscando, e aquela fala que é muito difícil durante os testes. O paciente com a forma gramática, chega um momento da evolução do quadro que ele entende que ele consegue se fazer entender, mas não com a mesma qualidade. Então, ele passa a mensagem, seja esquecendo um pronome, seja não conjugando bem, mas ele se faz entender. Então, a minha experiência pessoal é que eu acho que realmente esses pacientes ficam mais indiferentes à dificuldade mesmo. De repente, vou colocar mais um questionáriozinho nessa pesquisa aí, que é um assunto que eu gosto. Eita! É. E aí tem algumas perguntas, nós estamos chegando ao finalzinho do nosso webinar, mas tem algumas perguntas, se a Cláudia pudesse falar de modo breve, sobre o tratamento, enfim, atual dos pacientes com APP. Então, tem várias formas de tratamento. Tem terapia centrada no déficit do paciente, tem a questão mais de ajuste comportamental e ambiental, assim, trabalhando junto com a família, tem um pouco de compensação do que o paciente está apresentando. Vai depender muito. A terapia mais. Na verdade, o que mais se faz hoje é uma combinação das propostas terapêuticas, porque não dá para você fazer uma terapia só centrada no déficit, tipo na gramática ou na praxia.
E aí até acho que eu falei antes da questão do agramatismo sofrer, porque o paciente que tem agramatismo e que muitas vezes tem apraxia junto, o paciente com apraxia sofre muito. No ensaio que ele faz, ele fica muito incomodado. Mas não dá para a gente fazer uma terapia só centrada nesse déficit sem a gente estar abarcando a questão desse universo da família desse paciente. Então, a gente precisa ter um combinado. Não dá para ser só no déficit como tem essas propostas um pouco mais abrangente, ambiental ou centrado no déficit. Acho que tem que ser junto e a gente tem que entender e fazer o paciente entender e a família ajudá-los a entender que, assim, não tem recuperação isso, né? Mas a gente tem platôs de melhora por um bom tempo de estabilidade, quando você consegue manter um padrão, depois esse paciente vai ter mais declínio, depois ele fica num platô mais um tempo, depois ele tem um outro declínio, e entender isso, especialmente antecipar dificuldades. Então, se você já sabe que esse paciente vai progredir, por isso a importância da avaliação precoce, uma avaliação clara também de pensar na variante, pensar na progressão da doença, assim, o que você pode antecipar? Eu posso ensinar um paciente, num dado momento, a usar uma comunicação alternativa, enquanto ele pode aprender isso muito bem, para a hora que ele precisar depois ele poder usar? Então, esse tipo de antecipação a gente pode fazer também na terapia, é importante. Então, uma última perguntinha aí para a gente finalizar com chave de ouro, ou não, né? O nosso webinar, perguntar para o Lucas. Lucas, alguma perspectiva farmacológica em vista? Sim, a gente sempre tem que ter esperança, eu acho que sim. Eu acho que a gente está, eu sempre digo para os pacientes, a gente está num momento agora de compreender as doenças. Eu acho que os biomarcadores, eles vêm para isso. Antes a gente fazia o diagnóstico, que nem o PIC, o paciente falecia, a gente analisava e dizia qual era o subtipo da doença. A gente já tem marcadores, como por exemplo, para amiloide, a gente já consegue ter um diagnóstico muito mais preciso. Isso vai existir, certamente, para tal. Já existem marcadores para tal, mas tem que ver o subtipo da tal, que parece que é o subtipo mais para DA, a gente consegue ver mais claramente, mas dependendo do número de repetições, pode não pegar pelos radiotraçadores habituais. Daqui a pouco vai ter para FUS, vai ter para TDP43. Com isso, o que vai convergir são para terapias-alvo específicas. A gente volta para o assunto do aducanumab, que é uma medicação anti-amiloide, polêmica, mas é a primeira medicação que consegue atuar direto numa proteína. Minha visão otimista, como alguém que trabalha na área, é que daqui a algum tempo a gente vai ter marcadores para isso tudo e vai ter terapias-alvo específicas para isso tudo. Então, eu acho que sim. Eu acho que não é uma coisa no curto prazo, mas no médio e longo, eu acho que sim. Legal. Gente, quero agradecer aí ao Vitor Calil, ao Lucas Schilling, à Cláudia Drummond e a todos vocês aí que assistiram esse webinar do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino. Desejar a todos aí boa noite e aqueles que tiverem pacientes ou, enfim, indivíduos do seu relacionamento que queiram encaminhar para a pesquisa, a Cláudia apresentou para vocês aí o e-mail. É só encaminhar o e-mail e a equipe de pesquisa clínica entrará em contato. É isso aí, gente. Boa noite. Muito obrigado. Obrigada. Danilo. Estamos só nós agora? Não sei, Cauê. Oi, Cauê. Público não tem mais, né? Ou tem? Fechou? André, não, André ainda está gravando. Ainda está gravando. André mandou mensagem aqui falando que tá vendo a gente ainda. Está gravando. Ele podia interromper a gravação, né? Bom, eu vou sair. Bem, gente, depois, até mais. Depois edita. Fica aí, Vitor, até acabar o negócio. Lucas foi embora já. Você é da casa. Ok.
Tá bom, gente. A Boa gente sai noite. então. Boa noite. Vamos sair. Obrigada, Paulo. Valeu. Tchau. Tchau, Vitor. Um beijo. Música